Bom dia a todos. Eu sou Elisandra Monteiro, estou responsável pelo Departamento de Planejamento do município de Itapuã do Oeste. Iremos começar agora a audiência do terceiro quadrimestre de 2021. A audiência é essa que é necessária, né, a todos os municípios. Nós, em atendimento à Lei Complementar 101 de 2000, artigo 9, parágrafo 4º, que até o final dos meses de maio, setembro, fevereiro, o Poder Executivo demonstrará e avaliará o cumprimento das metas fiscais de cada quadrimestre, em audiência pública. Passa aí. Baixo. A Constituição Federal, no seu artigo 166, inciso 1º, nos diz que caberá uma comissão mista permanente de senadores e deputados examinar e emitir parecer sobre os projetos referidos neste artigo e sobre as contas apresentadas anualmente pelo Presidente da República. Examinar e emitir parecer sobre os planos, programas nacionais, regionais, setoriais previstos nessa Constituição e exercer o acompanhamento e a fiscalização orçamentária, sem prejuízo da atuação das demais comissões no Congresso Nacional e suas casas. Agora, nós iremos dar continuidade à nossa audiência, ouvindo, né, cada gestor de cada pasta. Neste momento, a senhora Ruth irá fazer a apresentação da Secretaria de Educação, das suas atividades, das suas metas, né, que foram desenvolvidas. Logo após, a secretária Rosiane, através da Secretaria de Assistência Social, e posteriormente o secretário Márcio. Já mandou o link para a escola? Convido a senhora Ruth, secretária de Educação, para fazer uso da palavra. Manda o link para o estou. Bom dia a todos. Quero aqui cumprimentar toda a comunidade de Itapuã do Oeste, especialmente todos os trabalhadores da educação do município. Desse município. Nós vamos estar aqui apresentando, né, os recursos que nós utilizamos no terceiro quadrimestre de 2021, que visa também, né, fazer uma avaliação do cumprimento das metas, ou seja, aquilo que estipulamos, né, aquilo que alcançamos no terceiro quadrimestre, e ele tem por objetivo, né, apresentar o relatório financeiro e também a parte pedagógica, a qual foi empregada alguns recursos. Aí vem aí as realizações, né, do terceiro quadrimestre, como eu acabei de falar, e nós temos aí despesas realizadas com recursos próprios, que é o 0100. Iniciamos o quadrimestre com um total de 14 funcionários e terminamos com um total de 14. Vencimento, folha de pagamento, ERP, vencimentos e vantagem fixa, R$ 136.086,62, obrigações patronais R$ 28.587,51. Isso aí é a folha, né, de pagamento de recurso com recurso próprio feito pela Secretaria Municipal de Educação. No custeio das atividades operacionais e administrativas foram realizadas despesas com diárias para deslocamento de servidores, locação de imóvel para depósito da CMS e pagamento de voluntários. Diária civil, R$ 80,00. Outro serviço terceiro, pessoa física, R$ 16.400,00. Total, R$ 16.480,00. Na manutenção e ampliação da frota, foram realizadas despesas com materiais de consumo, lavagem de veículos e pagamento de taxa do Inmetro.
para aferição dos tacógrafos. Material de consumo, R$ 1.600. Outro serviço terceiro, pessoa jurídica, R$ 2.955,32. Nós temos aí um total de R$ 4.555,32 na manutenção e ampliação da frota. Despesa com manutenção dos veículos do transporte universitário com peça e serviço para manutenção. Material de consumo, R$ 31.926,65. Despesa com aquisição de gêneros alimentícios para confecção de alimentação escolar com recurso próprio, não utilizado na aplicação constitucional. Aí vem aquisição, material de consumo para o ensino fundamental, R$ 190.575,85. Material de consumo com educação infantil, R$ 93.836,16. Total, R$ 284.412,01. 2. Despesa realizada com recurso da manutenção e desenvolvimento do ensino, MDE, número 0101. Iniciamos o quadrimestre com um total de 28 funcionários e terminamos com o mesmo total. Vencimento e vantagem fixa, R$ 314.116,02. Obrigações patronais, R$ 54.456,46. Indenização e restituições trabalhistas, R$ 4.057,60. Total, R$ 376.680,08. Despesa com manutenção da frota própria de veículos que realizam transporte escolar, deixando os veículos aptos para a volta das aulas 2022. Outro serviço, terceiros, pessoa jurídica, R$ 127.405,82. Na manutenção e coordenação das atividades do ensino fundamental, foram realizadas despesas com diária para deslocamento de funcionários, aquisição de material de consumo, como materiais de limpeza, materiais de expediente, insumo de prevenção ao Covid, pagamento de contas de energia elétrica das escolas do ensino fundamental e pagamento de voluntários. Diária civil, R$ 6.880. Material de consumo, R$ 215.782,68. Outro serviço de terceiros, pessoa jurídica, R$ 26.451,14. Outro serviço de terceiro, pessoa física, R$ 114.260. Total, R$ 363.373,82. Na manutenção e coordenação das atividades da educação infantil, creche, foram realizadas despesas com pagamento de voluntários e estagiários, pagamento de conta de energia da creche municipal e pagamento de internet de fibra ótica. Outro serviço de terceiros, pessoas físicas, R$ 25.610. Outro serviço de terceiros, pessoas jurídicas, R$ 12.472,27. Total, R$ 38.082,27. Na manutenção e coordenação das atividades do ensino fundamental pré-escolar, desculpa, na manutenção e coordenação das atividades da educação infantil pré-escolar, foram realizadas despesas com pagamento de voluntários e pagamento de conta de energia da escola Pequeno Príncipe. Outro serviço de terceiro, pessoa física, R$ 27.060. Outro serviço de terceiro, pessoa jurídica, R$ 8.975,50. Despesa com aquisição de materiais para pequenos reparos nas escolas do ensino fundamental e serviço de assessoramento e engenharia. Material de consumo, R$ 247.964,08. Equipamentos e materiais permanentes, R$ 44.414,15. Total, R$ 292.378,23. Com recursos do MDE, foram realizadas despesas diárias para deslocamento de funcionários. Total, R$ 1.300. Despesas com repasse de recursos por meio do PROFEN, que é o dinheiro direto nas escolas, aos conselhos escolares. Contribuições, R$ 72.800.
Despesas realizadas com recurso do quota salário educação 0108, despesa com diária para deslocamento de funcionários, materiais de consumo, como materiais gráficos e aquisição de passagens aéreas. Diária R$ 980, material de consumo R$ 5.912,80, aquisição de passagens R$ 2.780, total R$ 9.672,80. Despesas realizadas com recurso do Programa Nacional de Alimentação Escolar, PNAE. Aquisição de gêneros alimentícios para confecção de alimentação escolar. Material de consumo para o ensino fundamental, R$ 6.358,16. Material de consumo, atendimento à educação especial, R$ 810,54. Material de consumo creche, para creche, R$ 8.234,70. Material de consumo para o pré-escolar, R$ 1.045. Material de consumo para a educação de jovens e adultos, R$ 222.040. Total, R$ 16.626,25. Despesa realizada com recurso do Programa Nacional de Apoio ao Transporte Escolar, PNAT. Aquisição de combustível para aquisição de transporte escolar. Material de consumo, R$ 9.791,38. Fundo de Manutenção da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb. Despesa realizada com os recursos do Fundeb 70%, 0111. Iniciamos o quadrimestre com um total de 107 professores, técnicos e equipes gestoras, dividido entre o ensino fundamental, 69 funcionários, pré-escola, 14 funcionários, creche, 8 funcionários e eixo, 16. Vencimentos e vantagens fixa, ensino fundamental, R$ 1.446.647,41. Obrigações patronais para o ensino fundamental, R$ 283.337,30. Vencimento e vantagem fixa para o pré-escolar e educação infantil, R$ 301.942,29. Obrigações patronais para o pré-escolar, R$ 58.304,25. Vencimento e vantagem fixa creche, R$ 186.804,71. Obrigações patronais com a creche, R$ 36.121,18. Vencimentos e vantagem fixa com a educação de jovens e adultos, R$ 184.691,38. Obrigações patronais com a EJA, R$ 34.140,04. Total, R$ 2.531.988,56. Despesas realizadas com recurso do Fundeb, 30%, 0111. Iniciamos e terminamos o quadrimestre com um total de 44 profissionais de apoio, dividido entre o ensino fundamental, 27 servidores, pré-escola, 12 servidores e creche, 5 servidores. Vencimentos e vantagem fixa com ensino fundamental, R$ 323.496,83. Obrigações patronais com ensino fundamental, R$ 53.270,94. Vencimentos e vantagens fixas para o pré-escolar, R$ 148.806,78. Obrigações patronais na pré-escola, R$ 23.584,50. Vencimentos e vantagens fixas, creche, R$ 50.753,25. Obrigações patronais com a creche, R$ 8.226,03. Total, R$ 608.138,33. Foi realizada com recurso do Fundeb 30% aquisição de combustível, lavagem de veículos, taxa do Detran e pagamentos de serviço de transporte de alunos. Material de consumo, R$ 625. Outros serviços de terceiros, pessoa jurídica, R$ 191.383,80. Total, R$ 191.984,05. Realizamos ainda com recurso do Fundeb 30% aquisição de materiais para pequenos reparos. Materiais de consumo, R$ 63.788,77.
Incentivo ao desporto e à cultura, difusão cultural 0100, foram realizadas despesas com auxílio emergencial da cultura, Lei Aldir Blanc, e pagamento de contas de energia elétrica da Biblioteca Municipal. Outros serviços de terceiros, pessoa jurídica, R$ 4.091, Lei Aldir Blanc, R$ 68.899,99, total R$ 72.990,99. Desporto comunitário 0100, foram realizadas despesas com pagamento de diárias para deslocamento do servidor, diárias R$ 480. Relatório de execução pedagógica, terceiro quadrimestre da semestre 2021. Passamos agora a apresentar o resultado das atividades pedagógicas realizadas pela Secretaria de Educação desse município. O objetivo aqui é contribuir com a construção de propostas de trabalhos escolares cujas estratégias serviram de guia na orientação das unidades, né, urbanas e rurais para o planejamento das atividades presenciais, desenvolvido pelos docentes e acompanhados pelas equipes gestoras escolares. Visa também apoiar as escolas e os profissionais da educação quanto às atividades presenciais, os protocolos de pandemia Covid-19, de forma a mitigar prejuízos à aprendizagem nesse período, de diagnosticar a evidência de consolidação das habilidades essenciais durante o período de distanciamento social para dar continuidade ao processo do ensino-aprendizado dos alunos no período presencial, reafirmando os vínculos de escola, professor, família e aluno, e definir estratégias para o desenvolvimento de competência e a garantia dos direitos e objetivos de aprendizagem previstos pela Base Nacional Comum, BNCC, e referencial curricular do Estado de Rondônia. Estratégia, né? Tivemos aí as estratégias de aprendizagem que foram acompanhadas pelos nossos técnicos e também pela equipe gestora de cada escola. O destaque das ações desenvolvidas no ano letivo 2021, apoio e implementação das formações continuadas específicas para a prática de alfabetização, realização de formações específicas para educação infantil, educação especial, educação de jovens e adultos e ensino fundamental. Criação de instrumentais de avaliação e acompanhamento das aulas, visitas às escolas, monitoramento e avaliação das ações realizadas pelas unidades de ensino. Adequação do currículo escolar de acordo com os resultados das avaliações diagnósticas promovidas pela SEMES em parceria com as instituições escolares. Intensificação do atendimento à educação especial através do suporte psicopedagógico e psicológico. Participação em livros junto ao Ministério... Participação em lives junto ao Ministério Público e Undime, Tribunal de Contas, Secretaria de Estado da Educação, dentre outras. Orientações entre relação à busca ativa dos alunos infrequentes, ou seja, o aluno que não está frequentando corretamente as aulas. Orientações em relação ao envio de alunos infrequentes ou não alcançados ao Conselho Tutelar. Adequação do sistema do diário eletrônico, auxílio na construção e na publicação dos atos normativos municipais na educação, publicação e divulgação dos atos normativos da SEDUC, SEMES, Gabinete, Prefeitura Municipal de Itapuã do Oeste, Conselho Estadual de Educação, entre outros órgãos, construção de relatórios contendo análise e desempenho das crianças nas avaliações diagnósticas no desempenho nas aulas presenciais. Auxílio aos gestores na construção do projeto político-pedagógico da escola 2021, realização da CONAI, que é a Conferência Nacional de Educação 2021, a aplicação das avaliações diagnósticas do Tribunal de Contas do Estado de Rondônia, organização das turmas por níveis de aprendizagem, implantação e implementação da política de alfabetização na idade certa. Objetivos das formações: promover formação continuada de professores que atuam na rede municipal de educação dentro de uma visão global e interdisciplinar dos aspectos que permeiam a educação da criança. Conhecer e compreender o processo de construção necessário para a consolidação de competências e habilidades que guiam as crianças ao caminho de uma alfabetização plena. E aqui nós temos fotos dos encontros formativos realizados no município, promovidos pela Secretaria Municipal de Educação, palestra também que foram oferecidas na volta às aulas, resiliência emocional, onde tivemos a professora Ana Maria Castanheira como ministrante,
Palestra, avaliação diagnóstica e sua importância para o planejamento das atividades docentes. Palestrante, professora Luz Larlene, secretária municipal de educação de Santa Luzia do Oeste, presidente da UNDIME. Formações continuadas com a educação infantil, tratando temas relacionados à BNCC em foco da educação. Formações continuadas, educação especial, trabalhando com as potencialidades e não com as diferenças das crianças que estão matriculadas na rede municipal de ensino. Formação continuada, educação de jovens e adultos, EJA, realizada, né, pela nossa própria Secretaria de Educação. Ensino fundamental, política de aprimoramento à alfabetização na idade certa. Avaliação diagnóstica 2021 foi o momento de entrega e de aplicação das avaliações junto às unidades escolares para os alunos. E aqui nós temos aqui o nosso resultado das avaliações diagnósticas, né? A qual consta, né? Nós temos 6,55% de criança que está no vermelho, indicando que essas crianças quase não aprenderam nada até o momento na educação. 22 mil, 22 do 22 crianças, né, aproximadamente, que estão no abaixo do básico, ou seja, né, não estão dentro daquilo que o currículo espera. Nós temos aqui no amarelo 33 crianças que estão no básico e 31 crianças que estão no adequado, e no verde escuro nós temos aí as crianças que estão no avançado, tendo um resultado mais ou menos igual, tanto para a língua portuguesa como matemática. E apresentação dos resultados para a equipe gestora, né, das avaliações realizadas, onde fizemos um momento de reflexão, onde também encontramos caminhos para poder melhorar essa realidade dos resultados das avaliações. Nós tivemos aí reenturmação de alunos conforme o nível de aprendizagem em todas as escolas, menos na educação infantil, que foi um momento muito gratificante para nós, que foi junto com os profissionais das escolas. E nós temos aí, né, a realização da nossa quarta Conferência Municipal de Educação, que nós realizamos no ano passado. Busca ativa escolar, que é constantemente realizada por todos os nossos orientadores escolares, impulsionados pelos diretores nas unidades básicas, nas unidades de educação. E aqui fica o nosso agradecimento, e nos colocamos também à disposição de todos, de toda a população de Itapuã. Se caso tenha alguma dúvida, possam ser dirimidas para todos nós. Esse material depois será publicado, e contamos assim com a participação de todos, né, que possam estar olhando e observando todo o trabalho feito. E qualquer coisa, estamos à disposição. Muito obrigado, um abraço a todos. Passo a palavra agora para a nossa secretária Rosiane, da Secretaria de Assistência Social.
Olá, bom dia. Meu nome é Rosiane Araújo, sou secretária de Assistência Social e vou estar apresentando a audiência pública do terceiro quadrimestral do exercício de 2021. Equipe técnica da CENTAS, secretária municipal Rosiane Araújo, diretora de atividades sociais Josi Clare Ribeiro da Silva, assessor de apoio administrativo Tatiana Pereira da Silva, motorista Gesiel de Oliveira. Relatório das atividades da CENTAS. A Secretaria Municipal de Trabalho e Assistência Social, durante o terceiro quadrimestral do exercício de 2021, manteve suas atividades normais, mesmo com a pandemia do coronavírus, Covid-19. Manteve a folha de pagamento dos funcionários em dias, manteve em funcionamento os programas referentes no CRAS, como o Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos, Cadastro Único, Programa Primeira Infância, Programa Crescendo Bem, Programa Mamãe Cheguei, bem como o funcionamento das atividades do CREAS e do Conselho Tutelar, aquisição de materiais de consumo para as atividades realizadas, benefícios eventuais, aquisição de cestas básicas, a necessidade de realizar a aquisição de 1.318 cestas básicas para doações às famílias atingidas economicamente em decorrência à crise de saúde pública instaurada no mundo. Foram assistidas 406 famílias e entregue nesse período desenfreado de pandemia do coronavírus Covid-19, que ocasionou inúmeros de desemprego. Quantidade de cestas por unidade, 1.318. Valor unitário, R$ 129,74. Valor total, R$ 170.997,32. Adquirida através de emenda parlamentar e recurso próprio. Algumas fotos de ilustração. Também foram doados para a Secretaria de Assistência Social, através do Banco Sicoob, 30 cestas. E foram distribuídos conforme a demanda necessitada. Aquisição de urnas mortuárias e serviços funerários adquirido com recurso próprio utilizado no terceiro quadrimestre de 2021. 8 urnas e serviços doados, no valor de R$ 1.967,31. Valor total, R$ 19.257,88. Cursos de capacitação profissional no terceiro quadrimestre de 2021. Foram realizados 3 cursos de capacitação profissional em parceria com o Sindicato do Produtor Rural e Senar, com duração de 32 horas cada curso e contrapartida do município. Objetivo geral é geração de emprego e renda familiar. Cursos de produção caseira de pães, curso de produção caseira de doces e salgados, curso de produção caseira de bolos e confeitaria. Aquisição de uniforme para projeto Polícia Militar Mirim, instrução e TFM. Transferência de convênio do Estado e recurso próprio. Convênio de número 259, PGE 2020, fardas. Devido à pandemia, houve-se a demora para a execução desse recurso. Aquisição de uniforme para o projeto. Foram o convênio no valor de R$ 20.000, mais a contrapartida de R$ 6.959,76, totalizando um valor de R$ 26.959,76. 60 uniformes para instrução, 60 bonés, 60 mochila de costa, 60 pares de meia, 60 unidades de farda de TFM, totalizando aí um valor que foi gasto de R$ 12.300. Valor restante de R$ 14.659,76, que foi aditivado para novos uniformes. Termo de fomento com a PAI, repasse realizado todo mês, totalizando um valor de R$ 25.000. Programa Crescendo Bem, Fundo Estadual de Assistência Social, FEAS.
40 beneficiados contemplados com o cartão. Programa Primeira Infância no SUAS, Criança Feliz, Fundo Nacional de Assistência Social. Cadastradas no programa, 100 famílias. Qual é o público prioritário? Gestantes, crianças de até 3 anos e suas famílias beneficiárias do programa Bolsa Família. Crianças de até 6 anos beneficiárias do benefício de prestação continuadas e suas famílias. Crianças de até 6 anos afastadas do convívio familiar em razão da aplicação de medidas de proteção prevista no artigo 101 da Lei 8.069, de 13 de julho de 1990. Visitas em domicílio. Famílias da região ribeirinha que são atendidas. Programa Mamãe Cheguei. Foi criado pela Secretaria de Estado da Assistência e do Desenvolvimento Social, SEAS, aderido pela Centas, buscando fortalecer o vínculo entre mãe e filho por meio de serviços socioassistenciais. O objetivo do programa é incentivar a realização de consultas do pré-natal, valorizar as ações da assistência ao pré-natal, parto e nascimento, contribuir com a diminuição da mortalidade materna e neonatal e ainda fornecer o kit de enxoval para as gestantes que são cadastradas no Cadastro Único. Solenidade de entrega dos kits de enxoval infantil, foram entregues 58 kits para as mães contempladas no terceiro quadrimestre de 2021. Equipe técnica do CRAS. Coordenador Iracy Rodrigues de Souza, assistente social Luciana Cabral dos Santos, psicólogo Lúcio Queme de Almeida, pedagoga Thaís Moura, monitora Mônica Mendonça, no apoio Kedma Almeida, Maria do Amparo e Maria da Ajuda. Coordenadora do programa Bolsa Família, Deusanira Pereira de Souza, operadora do programa Bolsa Família, Elise Regina, coordenadora do programa Criança Feliz, Raíssa Caripuna. Equipe de visitadores do programa Criança Feliz. Alessandra acompanha 16 famílias. Iago acompanha 17 famílias. Mari acompanha 32. Eliane, 14. E no apoio, seu João José dos Reis. Algumas ações que foram realizadas pelo CRAS no terceiro quadrimestre. CRAS. Campanhas, 18 de maio. Realizada pela equipe do CRAS e CRES, Conselho Tutelar, em parceria com a equipe e o programa Criança Feliz, através da Secretaria de Assistência Social, Centas. Entrega de lembrança em alusão da Dia das Mães, programa Criança Feliz, Zona Urbana, Zona Rural. Aproximadamente 25 mães foram beneficiadas. Visitas domiciliares realizadas pelo psicólogo e pedagoga para idosos cadastrados no programa do Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculo, CRAS. Devido à pandemia, teve aí uma parada dos grupos e os idosos foram atendidos em suas casas. Reunião de alinhamento com a equipe da Secretaria de Assistência Social. CRAS, Conselho Tutelar. Roda de conversa com os funcionários, dinâmica e reflexão. Em comemoração ao Dia das Mães, compareceram nesse evento 40 mães, no quais receberam aí suas lembranças e demais mimos. Comemoração Dia das Mães, visitas realizadas para os idosos do Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculo pela equipe do CRAS. Cadastro Único, realização de atendimento no domicílio. Alguns materiais que foram recebidos através da Secretaria de Assistência Social do Estado. A Secretaria Municipal de Trabalho e Assistência Social, em conjunto com o CRAS, CRES e o Conselho Tutelar,
Em parceria com as escolas Doutor Custódio e Sossego da Mamãe, foram realizadas ações de conscientização da campanha contra o trabalho infantil. Campanha Junho Violeta é um mês dedicado à conscientização de combate à violência contra a pessoa idosa. É um período de maior reflexão para que juntos possamos vencer este grande mal que vem assolando os idosos. A Secretaria de Assistência Social, através do Centro de Referência CRAS, realizou o evento Arraiá do CRAS para as crianças do grupo do Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos, que são cadastrados. Visita realizada para os idosos pela equipe do CRAS. Foram dois eventos realizados em um. Realizado roda de conversa em alusão à campanha Agosto Verde, organizado pelo programa Criança Feliz, dando visibilidade à importância da primeira infância, com a palestrante Sanúzia, coordenadora estadual do programa Criança Feliz e coordenadora estadual. Agosto Lilás, conscientização e combate à violência contra a mulher. Foi realizada uma roda de conversa e atendimento individual com registro de BO. E também, à tarde, houve-se live com uma grande participação com orientação e conscientização. Nesse evento, teve sorteio de brindes para essas mulheres e dinâmicas. Solenidade Municipal do Certificado do Selo Unicef, a qual o município foi aprovado na edição 2017-2020. Unicef é uma iniciativa do Fundo das Nações Unidas para a Infância, para estimular e reconhecer os avanços reais e positivos na promoção, realização e garantia dos direitos das crianças e adolescentes no município, nos municípios do semiárido e da Amazônia Legal Brasileira. Capacitação com a equipe do CRAS e elaboração do Plano Municipal de Assistência Social 2022-2025 com a equipe das CEAS do Estado. Projeto de aquisição de alimentos realizado pela Secretaria de Agricultura e Meio Ambiente. Alimentos foi passado para o CRAS e o CRAS foi repassado para as famílias cadastradas. Os profissionais do CRAS e CREAS de Itapuã do Oeste participaram do apoio técnico regionalizado da Proteção Social Básica, Serviços e Programas Socioassistenciais em Ariquemes. O Conselho Municipal de Assistência Social realizou a sexta conferência de assistência social com o tema Assistência Social, Direito do Povo e Dever do Estado, com financiamento público para enfrentar as desigualdades e garantir a proteção social. Roda de conversa com os adolescentes e alguns pais sobre o Setembro Amarelo, mês da prevenção ao suicídio, mediado pela psicóloga Graciele do CRES e o psicólogo Lúcio do CRAS. A Secretaria de Assistência Social, por meio do Centro de Referência CRAS, realizou um café da manhã para os idosos atendidos no CRAS em comemoração ao Dia dos Idosos, com palestras dinâmicas. O CRAS realizou, em alusão ao Dia das Crianças, um evento em comemoração ao seu dia. Também foi realizado um evento em alusão ao Dia das Crianças para as crianças da PAI. Campanha de conscientização para a comunidade local e evento em alusão ao Outubro Rosa, realizado em parceria com a Saúde, e contou com aproximadamente 50 pessoas que participaram de dinâmica e roda de conversa. A Secretaria Municipal de Trabalho e Assistência Social, Centas,
O Conselho esteve participando da 12ª Conferência Estadual de Assistência Social. Alguns pequenos reparos foram feitos no CRAS. Campanha de conscientização Novembro Azul nas dependências do CRAS com idosos do grupo do Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculo. Dinâmicas realizadas em parceria com a saúde. Quarta semana do bebê realizado em 2021. Durante a semana é realizado várias atividades em parcerias com a saúde. A Semana do Bebê é uma das principais estratégias do Ser Unicef para assegurar a atenção adequada a crianças de 0 a 6 anos de idade. Primeiro Fórum da Vigilância Socioassistencial do Estado de Rondônia, onde foi capacitada aí uma técnica para trabalhar na vigilância. E em alusão ao Natal e o encerramento, foram feitas aí atividades com um grupo de crianças do Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculo. Formatura de cabos e sargentos do projeto Polícia Militar Mirim. Formação de 31 policiais militares mirins. Encerramento com o grupo da melhor idade do Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos. Foi realizado aí passeio no Parque Natural em Porto Velho, acompanhado pela equipe do CRAS. Atividades realizadas em parceria com a Saúde e Educação, o Governo Municipal Mais Perto de Você. Ação conjunta entre as secretarias, a qual o seu objetivo aí principal foi a busca ativa escolar. Eventos realizados na praça, no Rei do Peixe. A Polícia Militar participou também de um evento em Porto Velho, conhecendo o 5º Batalhão com instruções. Participaram também da solenidade de formatura e aniversário do Núcleo de Operações Aéreas, NOA, finalizando e conhecendo o Batalhão de Polícia Militar Ambiental. Atendimentos realizados no terceiro quadrimestre de 2021 no CRAS. Emissão de RG, primeira via 75, segunda via 81, totalizando 156 RG. 55 carteiras interestadual para idosos cadastrados. Atendimento do Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculo, crianças e idosos. No Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos, são atendidas crianças de 0 a 11 anos, 45, idosos 55, adolescentes 45. Foram realizados 660 atendimentos através da remoto. Visitas realizadas aos idosos 766, crianças 407 e adolescentes 35. Programa Criança Feliz. Famílias cadastradas 140, visitas domiciliar 390, atendimento remoto 717. Cadastros novos 63, atualização de cadastro único 14, famílias cadastradas no cadastro único 255/154. Famílias beneficiadas no Bolsa Família, 635. Visita psicossocial. Visitas domiciliares, 360. Encaminhamentos, 9. Acompanhamentos, 20. Atendimentos psicossocial. Atendimento com psicólogo, 4. Algumas atividades do psicossocial. E Centro de Referência Especializado em Assistência Social, CREAS. Equipe do CREAS, equipe técnica, coordenadora Maria do Socorro Silva, assistente social Marilene Pinheiro, psicóloga Graciele Cristina Braga e no apoio Vanildes Gonçalves. Algumas atividades realizadas no terceiro quadrimestre
Conselho Tutelar. Equipe técnica: Fabiana Muniz da Silva, Ildebrando Franca Santos, Márcio Coelho Moraes, Raimundo Sérgio Barbosa de Souza e Randerson Wellison Alves de Mello. E faltou no apoio a dona Cleide. Algumas atividades realizadas. Outras atividades realizadas pelo Conselho Tutelar. E o meu muito obrigada. E já vamos passar a apresentação para o secretário de saúde, Bruno Cristo. Márcio Bruno e Cristo. População de Itapuã do Oeste, para quem ainda não me conhece, meu nome é Marcos Cristo e eu estou secretário de saúde aqui no município de Itapuã. Pessoal, eu vou pular a listagem do embasamento legal, porque a nossa amiga Elisandra aí, ela já fez a apresentação aí, né, do embasamento legal, que norteia aí a apresentação da audiência pública, mas nós vamos apresentar um pouco das ações que foram desenvolvidas pela Secretaria de Saúde aqui no município de Itapuã, no terceiro quadrimestre do exercício anterior, de 2021. Algumas informações estão desatualizadas, né? Tiveram algumas ações que foram realizadas aí já no finalzinho do ano, mas infelizmente não foi possível disponibilizar aqui nessa audiência. De antemão, atendendo o princípio da publicidade e da informação, eu gostaria de dizer a todos os ouvintes que esses slides que serão apresentados vão estar disponíveis aqui na Prefeitura Municipal, na sala da Secretaria de Saúde, e que no final desse primeiro quadrimestre agora, do exercício de 2022, se assim o nosso Deus nos permitir, nós vamos apresentar informações mais atualizadas, principalmente no que se diz a questão da vacina e dos atendimentos de Covid, porque nós tivemos alguns problemas com relação a vacinas e Covid, né, mas nada que pudesse prejudicar aí a prestação do serviço, apenas para fins de informação, mas são problemas que podem ser solucionados sem mais dificuldades. Vamos lá então, audiência pública do terceiro quadrimestre, exercício de 2021. Prefeito Municipal, o prefeito Moisés Carvalho, eu estou como gestor da Secretaria de Saúde. No período, né, de setembro a dezembro de 2021, a senhora Euquincilane Botolini da Silva era a pessoa responsável pela coordenação da atenção básica. A responsável pelo setor de vigilância em saúde, a enfermeira Ana Cássia da Silva Gomes, e o diretor do Hospital Municipal é o senhor José Nildo Alves Meira. Na vigilância nós temos também o Eli, né, que é quem auxilia a Ana Cássia aí na gerência, né, do setor de vigilância em saúde. Os primeiros slides a gente fez apenas demonstrativos aqui dos servidores que nós temos à disposição do município, né, é uma listagem aí com esses servidores, auxiliares, técnicos, tem alguns que foram discriminados aí, mas que infelizmente nós não temos, né, foi uma pequena falha. A maioria dos servidores que estão disseminados aí, a grande maioria nós temos sim, e estão prestando serviço hoje na Secretaria de Saúde. Nós vamos fazer a apresentação aí de algumas informações referentes ao hospital, que tem como gerente de enfermagem a senhora Sandra Pessoa, enfermeira, e o diretor clínico é o Dr. Jean Uchoa. Pessoal, são fotos aí ainda do antigo prédio do Hospital José Baiocco. Era o prédio antigo onde estava instalado o hospital, eram instalações provisórias, porque o prédio novo, que já está em uso, né, ele estava passando por um processo de reforma e ampliação. Então as fotos, né, são fotos do antigo prédio, até porque a mudança para o prédio novo ocorreu agora no finalzinho do exercício de 2021. E as fotos então dos slides, né, que somam
As ações desenvolvidas aí no último quadrimestre são fotos do prédio antigo. Então nós temos 4 veículos ambulância. Essas aí são fotos do interior do antigo hospital, né? Mesmo em meio a uma instalação provisória, mas nós tínhamos lá o necessário para poder prestar um atendimento para a população. Então, devido à pandemia da Covid-19, a assistência do Hospital José Baiuco foi voltada para urgência e emergência, com alguns casos de internação, atendimentos de casos de Covid-19. Atendimentos realizados no Hospital de Pequeno Porte José Baiuco. Então, nós tivemos procedimentos, consulta por profissionais de nível superior não aconteceu, atendimentos de urgência, encaminhamentos, internações, serviço de radiologia também não. Inclusive hoje o nosso aparelho de raio-x ainda não está funcionando, mas nós já estamos providenciando aí, né, o funcionamento do aparelho de raio-x. E os laboratórios que nós temos hoje, eles estão sim desenvolvendo suas funções, estão ativos no município. Aí nós temos questões de alguns atendimentos, é um gráfico aí, e os atendimentos foram discriminados nessas cores, que é para vocês terem ciência. Aí no mês de setembro foram 632, mês de outubro 727, novembro 735 e mês de dezembro 1.235 atendimentos, né, encaminhamento à atenção especializada. Nós tivemos aí internações hospitalar, 21 internações aí no último quadrimestre. Eu dou graças a Deus, não sei se assim posso dizer, que nós não temos muitas internações aqui. Graças a Deus a população em Itapuã do Oeste é uma população bem resistente, né? E eu digo isso porque o estado e muitos municípios tiveram muita dificuldade com a questão dessa disponibilidade de leito por causa de informações que foram provenientes aí de contaminação pela Covid-19. Mas eu tenho certeza que primeiramente Deus, depois com o advento da vacina e tratamento com medicamentos, graças a Deus, nós não tivemos muitos casos de internação no município. É bem importante dizer também que atualmente nós tivemos um fluxo muito grande de procura para testagem de Covid, ali onde nós estamos atendendo hoje, que é no prédio do Hospital José Baiuco, na antessala ali do raio-x. Né? No comecinho do ano a gente teve ali um fluxo muito grande de atendimento. Eu acredito que seja em decorrência aí das festas de fim de ano, e nos últimos fins de semana também a praça municipal esteve bastante movimentada, né? Muita gente frequentando a praça, mas infelizmente não tomando os cuidados necessários, né? Ou que deveriam ser observados para evitar esse contágio. Né? Eu ainda não tive informação de qual é a variante que anda circulando aqui no município, mas acredito que pelo alto índice de contágio, acredito que tenha sido aí uma ação da Omicron. Mas graças a Deus essa situação já está estabilizada. Se a população se atentar hoje ali, na porta da entrada ali do local de atendimento de Covid, vocês vão ver que o fluxo de pessoas ali diminuiu. Pessoal, uma coisa que eu tenho que chamar a atenção também, e eu também dou graças a Deus por isso, é que nós não tivemos casos, muitos casos de internação, mesmo em meio a esse alto índice de contágio. Para vocês terem ideia, teve dias que nós mandamos 180 amostras para Porto Velho, que foram coletadas no dia. Dessas 180, 140 testaram positivo. Né? Eram amostras que testavam positivos num percentual muito alarmante, sempre de 70% para lá de amostras enviadas testaram positivo. Mas em contrapartida, graças a Deus, nós não tivemos um número expressivo de pessoas que tiveram que ficar internadas em decorrência de estarem, né, com o vírus da Covid. Né, assim também a gente não teve assim, muita incidência de pessoas que precisaram receber oferta de oxigênio, e eu acredito que tudo isso, né, primeiramente é Deus, e depois as pessoas, graças a Deus também com o advento da vacina e medicação, as pessoas estão desenvolvendo aí os organismos estão com uma resistência maior com relação aos danos causados aí pela Covid-19. Né? Nós que viemos amargando, né, difíceis números alarmantes de morte e maiores complicações em decorrência de contaminação da Covid, graças a Deus essas complicações elas vão se minimizando, né, de maneira calma, um pouco devagar, mas elas têm que diminuir.
Então, nós tivemos aí durante o terceiro quadrimestre de 2021 e ainda continua o andamento aí a reorganização do sistema de registro hospitalar, né? Por isso, a ressalva aí no banco de dados. Então, nós temos aí 80% dessa reorganização aí já concluída, né? Algumas dificuldades com relação ao lançamento, mas nós vamos providenciar agora, ainda até o término desse primeiro quadrimestre, a gente vai contratar uma empresa e nós vamos instalar ali um sistema no hospital que vai nos ajudar aí com relação à questão dessas informações, né, das IHs. Então, a reorganização do funcionamento da unidade, aquisição de materiais e insumos para atendimento de qualidade e reforma da unidade de atendimento hospitalar. Vocês vão sentir falta aqui também nesses slides de números. Quem assistiu a apresentação da secretária Ruth, que é a secretária de Educação, percebeu que ela falou muito de números, das despesas que foram contraídas aí no último quadrimestre aí pela Secretaria de Educação. Infelizmente, nós não temos o registro dessas informações aqui na apresentação dos nossos slides. Mas é um compromisso que eu faço, próximo quadrimestre, a gente vai sim melhorar a apresentação, nós vamos disponibilizar mais informações e vamos atualizar informações que no momento, infelizmente, encontram-se desatualizadas. Nós temos aí também os serviços que foram ofertados pelos laboratórios. Em setembro foram 1.044, outubro 1.080, novembro deu uma pequena queda, aí, 972, em dezembro 1.037. Aquelas informações, do slide anterior, foi do laboratório biodiagnóstico. Essas são do laboratório Paraná, que são os dois laboratórios que prestam serviço aqui para o município. Então, lá no laboratório Paraná, no mês de setembro, nós tivemos 1.552 procedimentos, no mês de outubro, 1.570, no mês de novembro, 1.461 e no mês de dezembro, 1.425. Clínica de fisioterapia, nós também contamos aí com atendimento de fisioterapeuta para os munícipes aqui de Itapuã. Então, no mês de setembro, nós tivemos 1.530 atendimento de fisioterapia, no mês de outubro, 1.510, no mês de novembro, 1.410 e no mês de dezembro, 1.290. Pessoal, já que a gente está falando aqui de atendimento de fisioterapia, eu gostaria de deixar destacado aqui que nós temos também atendido ao público que precisa desse atendimento, mas que não realiza esse atendimento aqui, realiza esse atendimento lá em Porto Velho. Né? A maioria são funcionários da empresa Ersa e ainda que eles não estejam realizando esse atendimento de fisioterapia aqui, a Prefeitura Municipal, através da Secretaria de Saúde, tem contribuído para a oferta desse atendimento, uma vez que a gente disponibiliza vaga no transporte que conduz pacientes com consulta agendada ali para Porto Velho, para esse público aí também que recebe esse atendimento de fisioterapia lá em Porto Velho. Aí são informações da coordenação de atenção básica. Hoje nós temos duas unidades de saúde aqui no município, é o UBS-1 e o UBS-4. Contudo, nessas duas unidades aí nós temos três equipes. Duas equipes na UBS-1 e duas equipes na UBS-4. A UBS-1 atende a população da zona rural do município de Itapuã e a UBS-4 ela atende a população da zona urbana, totalizando aí três equipes. Aí nós temos fotos da unidade básica de saúde do setor 1, são fotos antigas também, né? Hoje a realidade da UBS aí é outra, né? Já estão todas pintadas devidamente, já foram feitos serviços de pequenas reformas, pequenos reparos, né? Mas essas informações a gente vai apresentar aí nos slides aí do primeiro quadrimestre do exercício 2022. Assim como até o comecinho também do mês de janeiro, agora do corrente ano, o Jairo Gomes de Araújo estava diretor lá na UBS-1. Hoje nós já temos outro diretor lá na UBS-1, que é o senhor Wilton, né? Ele é diretor lá na UBS-1. E é onde abarca ali, abriga as duas unidades, né? É a unidade central e a Cavali. Essas aí são fotos da UBS-4, que também, né, passou por obras de pequenos reparos. A diretora é a Cléia Cristina, ela permanece lá. E
vocês vão ver para o próximo quadrimestre que as fotos da unidade de saúde elas vão estar, já vão aparecer diferentes aí. É, gostaria de frisar, pessoal, que todas essas unidades passaram por obras de pequenos reparos, ou seja, tiveram pinturas, tiveram ações que foram realizadas lá na parte elétrica. Eu falando da UBS4, em especial, ela teve a substituição de todo o telhado, de todo o setor, de toda a parte de engradamento de madeira. Então a cobertura da UBS foi toda substituída. Assim como a gente realizou também troca de forro, nós desenvolvemos serviços de melhoria, né? O nosso anseio agora é tentar fazer um calçamento, e a gente sabe que o público que é atendido lá na UBS, infelizmente, tem uma pequena dificuldade aí quando está chovendo, ainda que o prefeito tenha providenciado a pavimentação da rua, né? A rua está totalmente pavimentada, mas o quintal, né, a parte lá do terreno da UBS, ela ainda não está calçada, e infelizmente acumula água assim, né? É uma dificuldade que o público que é atendido aí no UBS4 tem enfrentado, mas nós temos também aí projetos para a gente resolver essa situação ainda aí até o final desse primeiro quadrimestre. Aí são fotos do antigo local onde era prestado aqui, ofertado atendimento de Covid. Né, hoje já não está mais aí, o atendimento de Covid está funcionando hoje lá no prédio novo do Hospital de Pequeno Porte José Baiocco, na antessala do raio-x. Aí nós temos aí informações sobre atendimentos médicos, né, com informações de setembro 662, outubro 727, novembro 735, dezembro 1269, totalizando 3.393 atendimentos. Nós tivemos também atendimentos de enfermagem, outubro 153 atendimentos, novembro 131, setembro, desculpa, 153, outubro 131, novembro 142 e dezembro 157, totalizando aí 583. Procedimentos individualizados, nós tivemos aí 3.313, né, com essa numeração aí, 821 para setembro, 734 para outubro, 826 para novembro e 932 para dezembro. Aí são informações dos agentes de comunidade de saúde da zona rural. Pessoal, hoje nós temos aí um total de 92% da área coberta, né? E aí por que não temos 100% da área coberta? Porque infelizmente a gente tem deficiência de agentes de saúde, né? Infelizmente. Nós pretendemos solucionar aí os problemas enfrentados pela população que infelizmente estão na área descoberta com a saúde itinerante. Graças a Deus a gente conseguiu reorganizar as equipes e já, ainda até o final desse primeiro quadrimestre, a gente vai começar a desenvolver ações itinerantes aí para a gente poder levar o serviço de saúde à população que se encontra aí localizada nessa área que ainda está descoberta. Então nós tivemos aí 10.017 cadastros individuais, 6.427 cadastros domiciliares. Coordenação de imunização. Nós temos hoje como coordenadora aí da vacinação no município a enfermeira Thaís. Então essas informações aí, gente, tiveram como fonte o Localiza SUS. Tá? Foram vacinações no mês de setembro, 1.678, outubro, 1.614, novembro, 1.083, dezembro, 1.106, totalizando 5.481. Vacinômetro, 5.481 doses de Covid-19 aplicadas. Pessoal, eu gostaria de chamar a atenção também com relação à questão dessas informações da vacina. Nós tivemos um pequeno problema aí com o site do governo federal, tivemos também um problema aqui com o portal da transparência do município, então essas informações aí podem sofrer alterações e vocês podem ter certeza que vão ser para mais nessas alterações. Mas eu espero que agora também, até o término desse quadrimestre, a gente consiga aí equalizar essa diferença aí nas informações com as dosagens aplicadas e poder trazer uma informação mais atualizada para vocês. Aí nós tivemos aí vacinas de rotina, setembro 733, outubro 720, novembro 633 e dezembro 799, totalizando aí 2.885 doses aplicadas. Falando de vacina, eu gostaria de voltar e refrisar também para a população aqui de Itapuã.
Pessoal, é extremamente importante que vocês procurem a unidade de saúde, o setor de imunobiológicos, para receber a sua dose de vacina. Né? Não só as vacinas de Covid, mas também os pais, orientar, chamar a atenção dos pais para trazer seus filhos para as vacinas de rotina, não só as vacinas de Covid-19. É importante também trazer o seu filho, você também, que ainda não fechou o seu ciclo vacinal aí, para vir fechar seu ciclo, para tomar suas doses de vacina. É a única maneira ainda da gente, que a gente tem de se proteger contra as ações da Covid. Ah, mas a vacina vai impedir o vírus de me atacar? Se eu tomar vacina, não vou mais ficar doente? Não, pessoal, a vacina não vai impedir você de contrair Covid, não. Né? Nenhuma vacina impede nenhum paciente de contrair aquela doença. Mas a vacina serve para que o seu sistema de defesa ele passe a conhecer o vírus e aí a ação dele no seu organismo ela vai ser menos rigorosa. Né? Essa é a ação da vacina, fazer com que o seu organismo conheça aí o vírus para que quando ele entrar aí no seu organismo, o seu sistema de defesa aí já tenha condições de combater esse vírus e ele vai trazer problemas menores. Né? Então eu gostaria de deixar aqui o meu pedido novamente para a população aqui de Itapuã, que procure o setor de imunobiológicos, ali a sala de vacina e vá tomar sua vacina. São ações aí, agora essas fotos, que foram feitas na zona rural. É, vacina pediátrica, aí as crianças aí. A gente teve, eu acredito que não só a gente aqui no município de Itapuã, mas no Brasil inteiro, muita dificuldade com relação à questão de vacinação das crianças. Né? São muitos rumores que circulam em torno da ação da vacina no organismo, mas graças a Deus eu gostaria de dizer aqui, né, que em Itapuã nós não registramos nenhum caso de reação aí de vacina nas crianças que foram vacinadas. Graças a Deus as nossas crianças foram vacinadas e todas elas, né, estão sendo vacinadas e todas elas, graças a Deus, estão muito bem. Atendimento médico, enfermeiro e técnicos de enfermagem. Aí nós tivemos aí a atividade coletiva do PSE 1236, procedimentos 3013, vacinação 5.481, total de serviço 9.730. Relatório de visita do agente comunitário de saúde. Nós tivemos aí visitas em domicílio, controle, não foi informado aí, a numeração, controle vetorial e ambiental 5.307. Pessoal, com relação à questão, a gente falando aí de saúde, eu não pude perceber aqui, infelizmente a gente não inseriu essa informação aqui no slide, mas nós estamos tendo à disposição hoje do município, dos munícipes, né, o Saúde com a Gente. Esse atendimento acontece aqui na UBS-1 e o governo federal, através do Ministério de Saúde, o Hospital Albert Einstein, tem disponibilizado aí essa consulta, é uma consulta que é feita de maneira virtual, é EAD. Mas são diversos profissionais, né, que têm formação em diversas áreas específicas e o objetivo é a gente diminuir a quantidade de pessoas que tem que se deslocar para Porto Velho para atender, para receber um atendimento de um profissional com alguma especialização. Então eu gostaria de pedir a você, munícipe de Itapuã, que procure a Unidade Básica de Saúde 1, né, você que talvez está na fila aí para passar por uma avaliação de um profissional, né, com uma especificação, qualificação que talvez você ainda não conseguiu, procure ali a unidade 1 e se informe de quais são as consultas com profissionais especializados que estão sendo disponibilizados. Eu tenho certeza que você vai ser atendido por um profissional qualificado. A consulta é feita de maneira remota, mas um profissional médico aqui da unidade, ele fica acompanhando o paciente e o especialista lá do Hospital Albert Einstein, ele vai fazer essa consulta com esse paciente e pode ter certeza que a eficácia dessa consulta, ela é total. Então, eu gostaria de pedir a você que procurasse ali a Unidade Básica de Saúde 1 para se inteirar aí desse serviço que está sendo disponibilizado, é os telemedicina. Então nós tivemos ações de saúde aí da Prefeitura nas comunidades, essas ações foram realizadas em parceria com as secretarias de assistência social e a secretaria de saúde, já no finzinho do exercício anterior, em 2021. Então nós tivemos ação aqui na praça, onde nós tivemos a oferta de serviços aí dessas três secretarias, nós tivemos esse serviço desenvolvido lá na comunidade Rei do Peixe,
E tivemos esse serviço disponibilizado lá na comunidade Vila dos Pescadores e na Ponte Alta. Né, eu acho que não teve aqui um relatório fotográfico aqui da Ponte Alta, não tivemos, né? Mas nós tivemos esse serviço realizado ali na Ponte Alta também. Pessoal, nós tivemos mais de 2 mil atendimentos, né, durante essas ações que nós fizemos aí itinerante. Isso é muito bom, isso pontua para a gente, a população é que ganha com isso. E eu quero aproveitar a oportunidade aqui que eu estou tendo também e parabenizar a equipe de saúde, a equipe da Secretaria Municipal de Saúde, né, de todas as unidades, vigilância, pelo trabalho que vocês têm desenvolvido. Eu tenho certeza que o trabalho de vocês vai refletir de forma muito positiva na vida da população. Aí nós tivemos algumas fotos, tivemos ações também que foram desenvolvidas, né, em empresas particulares. Essa ação aí em particular, em especial, foi desenvolvida lá no frigorífico. Nós tivemos atendimento. Aí foram ações realizadas lá no CRAS, Novembro Azul e Outubro Rosa. Mais fotos dessas ações, Novembro Azul e Outubro Rosa. Nós tivemos ações do programa do PSE, que é o Programa Saúde na Escola. Infelizmente esse programa está meio suspenso, porque não estávamos tendo aula. Mas com o retorno das aulas, agora também as atividades vão retornar. E nós temos certeza que nós vamos colher frutos muito positivos dessas ações que vão ser desenvolvidas nas escolas aí através das equipes de saúde em parceria com a Secretaria de Educação e também a Secretaria de Assistência Social. Aí foram algumas escolas, Escola Sossego da Mamãe. Agora nós vamos para as ações de vigilância aí em saúde. Pessoal, nós tivemos aí uma totalidade de atendimentos realizados no último quadrimestre do exercício anterior. Notificações e advertências aí, setembro 9, outubro 12, novembro 8, dezembro 11. Denúncias, 39 de setembro, 62 de outubro, 72 de novembro e 72 de dezembro. Denúncias investigadas, 34 de setembro, 59 de outubro, 69 de novembro e 75 de dezembro. Ações educativas, tivemos 60 em setembro, 53 em outubro, 59 em novembro e 63 em dezembro. Cadastro de estabelecimentos sujeitos à fiscalização, 5 em setembro, 7 em outubro, 6 em novembro e 2 em dezembro. Inspeção sanitária, 12 em setembro, 12 em outubro, 10 em novembro e 3 em dezembro. Emissão de alvará sanitário, 10 em setembro, 8 em outubro, 8 em novembro e 2 em dezembro. Denúncias demandadas por outros órgãos, PM, MP, AGVISA e ANVISA. Nós tivemos apenas aí uma em novembro e duas em dezembro. Ações educativas do setor regulado, 10 em setembro, 6 em outubro, 10 em novembro e 32 em dezembro. Campanha de vacina antirrábica, canina e felino, realizada pela Vigilância Sanitária, setembro de 2021. Nós tivemos a campanha de vacina aí no ano 2021, foram realizadas 1.040 aplicações de vacina canina e 392 felina, totalizando aí uma quantidade de 1.432 animais vacinados. Então nós temos como coordenador de vigilância sanitária aí o senhor Eli Oliveira. Então tivemos atendimentos realizados aí no terceiro quadrimestre, setembro 89, outubro 82, novembro 185, dezembro 160. Campanha de vacinação antirrábica na zona urbana. Nós tivemos dois pontos estratégicos aí, a praça e a quadra poliesportiva. Então são algumas fotos aí a equipe nesse evento da vacinação. Ações na localidade Lagoa Azul, Cachoeirinha, Comunidade Rei do Peixe, Caritiana, Santa Bárbara, Rio Preto e General Carneiro 1 e 2, né, do setor de endemias malária. Então nós tivemos aí notificações de malária realizadas no mês de setembro a dezembro. 643 notificações, 13 notificações positivas, fora as que são lançadas por municípios vizinhos. Então realizados aí 151 testes rápidos e foram dois resultados positivos. Controle vetorial de malária, localidades atendidas, Rio Preto, Rei do Peixe, Caritiana, Agampamento Raio de Sol, Cachoeirinha, Conceição, Cacau Lanche, Garimpo Sol Nascente e Garimpo Lagoa Azul. Tivemos 120 casas, né,
E foi feita a aplicação de inseticida aí com Vectron, 86 cargas. É, inseticida utilizando aí a bomba Fog. Nesse nome aqui eu vou falar uma coisa para você, tá? Lambdacialotrim, o nome do veneno. 1,5 litros. E tivemos aí mosquiteiros instalados, né? São 20 mosquiteiros instalados. Realização de teste rápido em massa para malária em determinadas localidades. Nós tivemos aí, nós temos algumas fotos dessas ações que foram realizadas aí pela equipe de vigilância, né? Borrifação intra, somente nas localidades positivas para malária. Pessoal, eu vejo a população às vezes cobrando: secretário, tem que fazer fumacê na minha casa, tem que fazer fumacê não sei aonde. Gente, essa questão de realização de fumacê, né, não é uma coisa muito simples assim. Eu sei que ultimamente a gente tem sofrido aí com a quantidade de mosquitos, tem lugar que só Jesus na causa, né? Os bichinhos são terríveis, mas eu gostaria de pedir a compreensão da população, né, que existe uma certa restrição com relação à questão do uso do fumacê, né? Então, gostaria que vocês, que tivessem alguma dúvida, né, que precisasse aí de esclarecimentos acerca do assunto, podem procurar na Cássio, Eli, ali na vigilância, e a equipe ali vai estar de prontidão para atender e para esclarecer aí as dúvidas que surgirem aí na população com relação à questão do uso do fumacê aí e dos inseticidas, né? São algumas ações realizadas. Vigilância epidemiológica, notificações de setembro a dezembro de 2021, 269 notificações. Acidente por animais peçonhentos, atendimento antirrábico, acidente de trabalho grave, dengue, violência doméstica e sexual, hepatites virais, tuberculose, hanseníase, declaração de nascidos, declaração de óbitos, sífilis e AIDS. Ações de epidemiologia, capacitação das equipes do HPP e UBS, saúde do trabalhador. Então quero parabenizar aí, né, as ações de epidemiologia e a equipe aí, a Anacácia e os demais, por ter oferecido essa capacitação aos trabalhadores da área da saúde. Vemos aí ações do pessoal que faz aí o trabalho, né, dos agentes, aí do Lira, IPE, a aplicação de larvicida, educação em saúde à comunidade, guarda de endemias. Aí são algumas fotos aí do que o pessoal encontra quando sai para fazer essa visita em loco. Né, pneus, acho que um dos maiores ambientes que são utilizados pelo mosquito para fazer criadura aí são pneus. Pedi a você, população, né, a gente tem falado tanto em Covid, e nós nos esquecemos que nós temos outros problemas que vão além da Covid. E a questão da malária e da dengue aí são, né, alguns desses problemas que continuam. Ou seja, eles não deixaram de existir porque a Covid veio, não. A Covid veio ser só mais uma agora. É claro que uma dimensão assim estratosfericamente maior. Mas gostaria de ressaltar e pedir para a população que continuasse aí com seus cuidados. De não estar deixando vasilha no quintal, locais onde pode aí ser um armazenamento de água. E aí, em consequência disso, um criador de mosquito. Então, mantenha seu quintal limpo. Mantenha as vasilhas das plantas aí com um furinho embaixo para não armazenar água. Vê a questão dos lixos que vocês têm descartado. Se possível, furem as latas que forem abertas. Né? Vamos fazer a nossa parte aí para a gente não deixar acumular água aí. Para a gente também não ter aí, Deus me livre, aí um surto de dengue, né, e de malária aí no município. Na verdade, dar colher de chá, né, vida mansa para o mosquito, não. Né? Se ele quiser um lugar para se procriar, ele vai procurar em outro lugar. Para cá, para Tapuã, não, né? Vai procurar um ninho para outro lugar, meu amigo. Aqui não. Então eu conto com a ajuda da população aí para nos auxiliar com relação a essa questão aí de cuidar do seu lixo. Dengue laboratório. É um laboratório de entomologia, analisa amostras de larvas de mosquito mensal. Desse total, analisa e dá o diagnóstico. Né, se é do Aedes aegypti ou do Abopictus, transmissor da dengue. As amostras são recolhidas durante as ações permanentes de prevenção e controle da doença na zona urbana e zona rural através do ACR. A análise do barbeiro, doença de Chagas, quase inexistente. Então, tem uma observação de vermelho ali, ó, houve uma diminuição nas análises das amostras, pois a coleta somente
é somente para o levantamento rápido de índice do Lira. Por determinação do Estado, a Gevisa, a realização dos pontos estratégicos e as visitas diárias foram suspensas. Né? É mais um reflexo aí, pessoal, da Covid-19, infelizmente. Então tivemos capacitação de Hanseníase no projeto APELE e todos da Unidade Básica de Saúde e Vigilância. Né? Uma foto do pessoal da equipe, uma foto bacana do pessoal que participou da capacitação. Olha a Débora aí, a Débora falou em saúde em Itapuã, eu acho que a primeira pessoa que vem na cabeça do pessoal é a Débora, né? Débora agora, infelizmente, né, no começo de janeiro aqui, ela, por motivos pessoais, ela se afastou, né, mas é uma pessoa que tem um carinho muito grande aí da população de Itapuã, os profissionais também. Débora, excelente profissional. Vai fazer muita falta pra gente, a Débora. Temos um café da manhã aí também, proporcionado aos ACS e ACE, em comemoração ao dia desses profissionais, né? Uma pequena maneira de demonstrar que a gente é muito grato pelas ações desses profissionais, porque nós temos certeza que as ações desses profissionais, quando feitas de maneira eficiente, maneira consciente, elas refletem em melhoria de vida para a população. Então, tivemos a entrega de materiais expedientes aí, para dar andamento aos trabalhos da equipe. A Ana Cássia, ela fez um kitzinho, o pessoal todo feliz ali, ó. Um kitzinho de material para o pessoal trabalhar, né? Pessoal, nós tivemos muita dificuldade aqui. Quando eu digo nós porque eu coloco toda a equipe que está envolvida com o meu trabalho, né? Porque eu não sou o gestor, eu estou gestor, né? Nós que somos ocupantes de cargo público em comissão, hoje nós estamos e amanhã nós não estamos. Então, durante o tempo que estivermos, né, nós passamos por muita dificuldade, mas graças a Deus eu tenho uma equipe nota 10, né, equipe da Senzal aqui em Itapuã, nota 10. Pessoal do administrativo, eu não vou aqui falar o nome de todo mundo, mas os diretores das unidades e as equipes, graças a Deus, pessoal que tem trabalhado muito, nós tivemos muita dificuldade e ainda temos, assim como todos os municípios aqui do estado. Mas com a graça de Deus e o trabalho árduo e o comprometimento dos profissionais, nós estamos vencendo, vamos caminhando, graças a Deus. Então, meu muito obrigado aí a todos os servidores da Senzal aqui de Itapuã, sem restrição de ninguém, dá para todo mundo, muito obrigado. Vemos um jantar de fim de ano aí com o pessoal da Vigilância em Saúde. Né? Eu espero que no final desse ano a gente consiga fazer uma coisa assim para todo mundo ao mesmo tempo, né? Eu espero que não tenha necessidade de ter tanto distanciamento assim, né? Que a gente possa estar um pouco mais próximo, né? É claro, nos atentando para os cuidados necessários. Mas é uma demonstração da confraternização que teve com a equipe de vigilância aí no final do ano. Então aí uma foto da equipe de vigilância em saúde. E chegamos ao fim da nossa apresentação. Queremos agradecer a todos. Eu espero que na próxima apresentação que nós tivermos a gente já possa fazer de maneira presencial. Eu sei que a apresentação de audiência pública não é uma coisa muito frequentada pela população, mas gostaria de ressaltar aqui a você que está nos assistindo, a população de Itapuã, que participar da audiência pública, né, é um momento que você vai ter para você poder opinar e atender, fazer suas perguntas, né, esclarecer as suas dúvidas. É esse o momento da audiência pública, é o momento da prestação de contas, né? E é muito importante que você participe enquanto munícipe, porque você também é contribuinte, ou seja, as ações que são realizadas por todas as secretarias, elas são financiadas pelo dinheiro do imposto que vocês pagam, né? Essa é a verdade. Então, é de extrema importância que a população desenvolva esse maior interesse por participar das apresentações, das audiências públicas de prestação de contas. Eu muito obrigado a todos, obrigado ao Guilherme, que é o nosso técnico de informática aqui, que tem nos ajudado, tem dado para a gente a oportunidade, né, de poder fazer essa apresentação para vocês aqui. Agradecer a Elisandra, que é responsável lá pelo departamento lá da CEMAP, né, ela que cuida do orçamento, né, é ela que organiza ali a questão das nossas receitas e despesas, nos ajuda ali a separar o orçamento para a gente trabalhar aqui as nossas compras, contratações. Então, obrigado, Elisandra. Né, agradecer a todos os demais
servidores, a todo mundo que se envolve direto e indiretamente aí e contribui para que isso aconteça. Mas, bom dia a todos e até o próximo, final do próximo quadrimestre aí, querendo o nosso bom Deus. Então, dando continuidade à apresentação, vou fazer a apresentação da análise de metas fiscais, né, da Prefeitura do município de Itapuã, e já encerrando também a nossa audiência pública. Quanto às análises, vamos aqui à previsão versus a arrecadação. A receita prevista que nós tivemos foi de R$ 27.586.984. E nós tivemos uma receita arrecadada, né, ao final do quadrimestre de R$ 42.444.982,58. No final do quadrimestre, no caso, 31 de dezembro, a nossa dotação atualizada, o nosso orçamento fechou com R$ 58.669.251,91. E tivemos as despesas realizadas num total de R$ 37.077.692,46. Essa diferença da dotação atualizada para a despesa realizada fica em superávit financeiro que será usado no exercício de 2022. Aqui um quadro, né, um gráfico comparativo para que se tenha, né, noção do que foi previsto e do que foi realizado. Dentro das receitas, né, a receita arrecadada novamente demonstrada aqui, com R$ 42.444.982,58, menos a despesa, um resultado consolidado de R$ 5.367.290,12. O nosso demonstrativo aqui das metas anuais de janeiro a dezembro, recurso de todas as fontes. As receitas financeiras primárias, R$ 41.936.753,61. As despesas financeiras primárias, R$ 36.762.339,04. E o resultado primário, que nos dá aí o valor de R$ 5.174.414,57. Gasto com pessoal. Da nossa receita corrente líquida, nós tivemos um gasto com pessoal no exercício de 2021 de R$ 16.148.421,04, o que nos dá um percentual de 45,64% do total, né, de 54%, que é o nosso limite legal. Temos um demonstrativo ali, limite de alerta 48,60, limite prudencial 51,30 e o nosso limite legal, que é o último assim que podemos atingir, que é 54%. Nossa folha hoje está em 45,64%. As aplicações constitucionais, com saúde 15%, com educação 25%. Aí das aplicações constitucionais em saúde, podemos ver ali que nós tivemos uma receita líquida de impostos e transferências no valor de R$ 24.310.088,48. Total aplicado em ASFES, ações em saúde, R$ 4.717.274,35. Podemos observar, comparando aí o aplicado, um percentual de 19,40%. Então, quer dizer, fizemos a nossa aplicação constitucional e um pouco mais. Aplicação é também o parâmetro de aplicação, ali está a diferença. Vocês viram que nós tivemos esse valor e nós tínhamos um parâmetro. Então, essa diferença foi de R$ 1.070.761,08. Aplicação constitucional em educação. A nossa receita líquida de impostos e transferência teve um total de R$ 25.198.153,81. O total aplicado em NDE. Vocês podem observar também
que nós tínhamos, né, por competência e obrigação, aplicar 25%. E nós aplicamos 27,7%, comprovado também aqui, né, que seria 25%, e aqui comprovando 27,7% em educação. Uma diferença aí de R$521.510,97. Aplicações constitucionais em educação no Fundeb. O total do Fundeb é de R$7.383.075,42. Aí observamos novamente ali o percentual de 27,7%. O total do Fundeb, 70%, nós tivemos 71,81%. No total de 100% dos gastos com o Fundeb, nós tivemos a aplicação de 98,88%. Essa é a nossa apresentação com relação às metas fiscais do exercício de 2021, terceiro quadrimestre de 2021. Agradeço a todos que estiveram empenhados em estar apresentando juntamente com a gente do Departamento de Planejamento, e toda a população está, vamos dizer assim, convidada, né, caso tenha algumas dúvidas, a estar nos procurando no Departamento de Planejamento, bem como o secretário Marcos, né, e todos os secretários que aqui apresentaram. Meu muito obrigada, bom dia.